Pra quem acompanha meu trabalho, sabe que eu tô sempre com o padrão que é a bola da vez, né? Isso aqui vai ser é universal, vai servir para vocês aí, para as próximas semanas e quem sabe para os próximos meses, né? Uma dica, né? Que tem que acompanhar aqui se esse padrão dos 8, 9 meses vai ser respeitado ou não. Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar de Eurodólar. Eu vou atualizar vocês. Vocês sabem, para quem segue o meu canal aqui, sabe que eu sempre vou atualizando e passando informações frequentes aí de Eurodólar. Falei de Eurodólar no último estudo de domingo que eu postei aqui no YouTube. Falei de Eurodólar num vídeo ao mês passado, enfim, em algumas ocasiões. Mas o mercado vai andando, vai se mostrando e aí a gente vai atualizando vocês. Então hoje eu vou falar aqui novamente de Eurodólar e falar de algumas possibilidades, o que pode rolar aí para as próximas semanas, enfim, para você ficar ligado no Eurodólar, né? É, que é uma paridade que também muita gente opera e eu tô sempre falando de Eurodólar lá no Family Club, tá? Quem não é do Family Club, o link tá aqui embaixo, ó. Só clicar no link aí, vai lá no Family Club, porque todo domingo eu passo a informação fresquinha lá, duas terça-feiras por mês. Eu também atualizo de como que foi a semana ali, o comecinho, e o que ainda pode fazer na semana. E todo domingo do mês eu tô lá passando para vocês a informação fresca de tudo que tá rolando. Então clica no link e vai lá pra Family Club, que é muito bacana. Às vezes você sabe operar, conhece técnica, enfim. É importante, né, tá lá pegando a informação, confirmando que a informação caminha, você tá batendo, enfim. É sempre uma grande ajuda lá, então vale muito a pena para você ter uma semana tranquila, uma boa semana operacional aí. Valeu? Bom, vamos lá. Essa marcação aqui eu já faço há muito tempo, né, aqui no meu canal do YouTube, também Family Club, enfim. Em vários canais aí, né? A minha marcação do Chao USD, a minha frequência do Chao USD, né, sempre começa aqui pelo gráfico mensal, tá vendo? Eu sempre trabalho com essa marcação aqui, né, do gráfico mensal, justamente com referência nesse canal aqui, tá vendo? Nesse canal aqui, ó, desse topo aqui, por volta de 1,14, o meu tá dando aqui 1,14,562, e esse fundinho aqui, 1,05,112, né? Recentemente o mercado fechou, eu tava acompanhando esse fechamento, a gente foi lá nele embaixo, então a gente seguiu uma expansão aqui para baixo, né? Percebe que o mercado testou ali os 50% certinho. Ele testou os 50% e acabou aí retornando, né, cara? Vendo a sombrinha aqui, ó? Ele fechou acima dos 50%. E a gente tem que prestar atenção em alguns fatores aqui, né, cara? O importante aqui é o seguinte, é mais pelo educacional, tá? Então levem pelo educacional. Lógico que esse estudo do macro acaba servindo para você entender o que pode acontecer nas próximas semanas. Mas o objetivo do vídeo é fazer você entender como que eu inicio uma marcação, quais são os pontos que eu vejo no gráfico, quais são os fundamentos que eu estou utilizando para analisar. Isso acaba te ajudando quando você for analisar o gráfico também. Então esse é o único objetivo do vídeo. O objetivo do vídeo não é ficar passando dica de sinal, enfim, sinal de compra e venda, tá? Ou qualquer tipo de análise, beleza? Então quando o Eurodólar entrou aqui para dentro de um 0,4, 0,49, né? Automaticamente a gente já começou ali a entender que, pô, o mercado tem força vendedora forte. Só que recentemente ele fechou acima dos 50%. Para eu acreditar, né, que o Eurodólar vai entrar aí, por mais que você consiga ver alta de algumas semanas anteriores aí no gráfico M15, isso aqui é uma tendênciazinha de alta, né? Lá no gráfico M15. Para você que conseguiu ver uma tendência de alta ali, tem que entender que o mercado pode ainda não é um novo ciclo de alta ainda. Porque para a gente considerar ali que o mercado vai buscar novamente um ciclo de alta no Eurodólar, aquela coisa toda, teoricamente ele tem que vir daqui para cima. Isso aqui é uma linha do Equador, tá vendo? 04.949. Qualquer tipo de operação que você faça ali no M15, nesse meio do caminho aqui, automaticamente assim, o gráfico M15, a expansão que você busca em relação ao gráfico semanal, ela não é tão grande. É minúsculo, é coisa pouca. Então, automaticamente, não é um tipo de operação errada. Você pensar em compra lá, você tá vendo ali o mercado testando, lá no M15 voltou dois níveis, né? O mercado chegou no M15, fez esse padrão, que é o padrão que eu sempre falo com vocês, né? Em cima de uma região importante, eu quero que ele bate e vai, ou simplesmente, né, que ele volte dois níveis lá no M15. Nesse caso aqui, o nosso Eurodólar, ele bateu na linha e voltou dois níveis no M15, tá? Então esse foi o padrão. Portanto, depois que ele rompe os dois níveis, ele começa a criar uma tendência de alta, como vocês viram lá. Automaticamente, quando você faz essa compra, você tá aqui meio que apostando no pullback, né? Meio que apostando no pullbackzinho aqui. Então o seu takezinho, os seus alvos tem que ficar geralmente aqui no 50 do 50, ou aqui em cima na base do pullback, entendeu? Até ali são operações compradas, né? Meio que pisando em ovos, tá ligado?
Porque a gente só vai pensar de novo numa fase de alta neurodólar, que a gente vai ter vários meses aí de alta e tal, porque isso aqui é um gráfico mensal, né? Quando o eurodólar finalmente vir para cima de 1,04 e pouco, tá? Padrões são padrões. Eles estão ali para serem repetidos, né? Mas nem sempre isso vai acontecer, tá, gente? Então, dependendo de como for o mercado aí, ele pode sim pegar essa resistência para cima e vir embora. Mas geralmente ele tem uma média aí que ele busca essa oscilação. Como vocês podem perceber, tudo isso aqui é uma oscilação. Ó. Quando lá em 2014 eu comecei a fazer essa marcação aqui, ó, do nosso eurodólar, tanto na região de 1,04 e pouco até 1,14 e pouco aqui, eu tinha uma expansão, tá vendo? Quando o mercado rompeu essa região, ele testou certinho essa mesma expansão para cima. Depois ele foi voltando. Depois ele seguiu essa mesma expansão para baixo e aí ele caminhou aqui por 50%. A gente não sabe ainda se isso aqui vai ser um pullback. Então é muito difícil falar agora num ciclo de alta, tá? Como eu falei, a gente pode até apostar em algumas regiões compradas aqui, mas você está apostando em compra nesse pullbackzinho aqui, não numa tendência definida. Então é bom, interessante saber disso. Mas aqui eu tenho outra expansão. A grande dúvida é: será que esse padrão aqui vai ser repetido nesse rompimento, que é uma novidade, né? Faz tempo que ele não fecha abaixo dessa região aqui, ó. Então a ideia é: será que esse padrão vai ser repetido? Quando você vê uma vela rompendo daqui para cima, você sabe que o padrão não foi repetido, que ele retornou e que você pode aproveitar um novo ciclo de alta, tá? Você pode aproveitar ali um novo ciclo de alta. Perfeito? Mas é importante a gente ficar de olho o seguinte: vamos ver como é que os meses vão se fechando daqui para frente, porque a gente tem uma média que eu já falei sobre isso. Principalmente no estudo de domingo, em algumas lives, né? A gente tem uma média aqui, tá vendo? Mais ou menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 até o rompimento, tá vendo? Eu lembro disso aqui, eu não tinha nem Instagram ainda, eu tinha Facebook, né? E eu fiz uma postagem no Facebook uma vez, quando o eurodólar tava rompendo essa expansão aqui, ó. Eu fiz uma postagem ali mostrando que, falando que na época, né, o mercado, o eurodólar poderia, ele tava 1,14 e pouco, desde 2014 que ele não rompia aquilo ali. E aí na minha postagem eu fui claro que eu mencionei que o eurodólar podia chegar na região de 1,24 ali e pouco, entendeu? 1,24 meia pouco ali, porque eu tava de olho nessa expansão já. E nessa época eu até falei a média de quantidade de meses que o mercado poderia buscar lá. Mas por que que eu tinha essa média na minha mente? Eu não falei no achômetro, simplesmente eu mencionei por causa dessa contagem que eu acabei de fazer aqui, tá vendo? Então a gente tem aqui basicamente do eurodólar para cá, nós temos até esse suporte aqui, ó, uma média de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 meses. Quanto tempo que ele levou para chegar nessa resistência aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 meses ele tava lá, tá vendo? Perambulando a resistência. Quanto tempo para chegar até esse suporte aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 para chegar no suporte. Então você entende que de uma expansão para outra levou 8 meses, de uma expansão para outra mais 8 meses, de uma expansão para outra aqui embaixo, ó, presta atenção nesse desenho, ó. Daqui para cima levou 8 meses, daqui para cá 8 meses, daqui para cá 8 meses. Aqui deu um pouquinho mais, tá vendo? Ó? Depois que ele rompeu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mas ele não foi lá embaixo, tá vendo? Ele perambulou por aqui e voltou. Dessa resistência até o suporte aqui, uma média de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 meses mais ou menos, tá vendo? Ou seja, essa é a média que ele tende a ficar ali. Quando rompeu aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 meses até o suporte de novo. Então você percebe que 8 meses aqui é uma média bem frequente nesse tamanho de expansão. Então, diante dessa referência aqui, essa média de 8 meses é uma média referente. Então, a minha dúvida sobre esse novo ciclo, porque isso aqui é um novo ciclo. Então, a minha dúvida sobre esse novo ciclo aqui, ó, óbvio que pode ter vários fatores econômicos que podem mudar isso num estalar de dedo. Mas, por um ciclo normal, a gente acreditando que isso aqui é o novo normal aí do Eurodólar e tal, que eu acredito que não por enquanto, eu acredito que possa voltar sim. Tá? Por tudo que tá rolando e tá, tal, eu acredito que o eurodólar começa a voltar ali para a região de 1,04 para cima, 1,14 e pouco. É o que eu acredito no momento. Eu tô de olho, cara. Mas assim, eu sou grafista, né? Eu só acredito naquilo que eu vejo, tá? E aquilo que eu acompanho e tal. E nesse caso aqui, o nosso eurodólar ainda, eu só vou falar que o ciclo encerrou quando ele romper e fechar para cima de 1,04949 de novo. Enquanto ele não fechar, para mim tá normal. Então ele não fechou, tá? Ele tem que fechar para cima. Então eu vou acompanhar aqui, mas ele sim pode ter uma média aqui de 8 meses
9, 10 meses por aqui. Até quem sabe ele vão retornar para cima e tal. Então é um movimento que eu tô prestando muita atenção aí. Ele vai ser quebrado na primeira vela que fechar para cima. Mas vamos ficar de olho nessa média aí de 7, 8, 9, 10 meses aí que o mercado tende a ficar nesse novo ciclo aqui, tá? É um canalzinho que a gente tem que prestar atenção no macro, né? No macro é importante prestar atenção nisso. Aqui, falando um pouquinho agora dos pontos de gatilho de retorno, né? Eu gosto sempre de fatiar esse canal aqui, tá vendo? Sempre dá uma fatiada no canal. E aí a gente vai ter uma base, né? De como que o preço tá se comportando no M15. Tá vendo que ele já rompeu os 50%. Ele tá de 50 pra cima. Perfeito? Ele pode vir testar ali os 50 do 50. Então eu tô sempre olhando essas regiões para ver se ali tem ponto de retorno para queda. Né? Então no M15 isso acaba refletindo. A gente já teve uma bela de uma compra lá embaixo, ali que foi uma compra boa, né? Lá na casa do cara, entendeu? Lá embaixo, né? Quando perdeu dois níveis, ele já foi lá em cima. Hoje, quinta-feira, né? Não é um dia legal pra gente pegar uma continuação. Nem para passar o M15 aqui, porque isso vai depender da abertura de domingo e tal. Então não é a ideia do vídeo, a ideia é passar essa visão um pouco mais macro mesmo. Mas dá uma olhada aqui, por exemplo, quando você percebeu que ele chegou perto de uma resistência ali e começa a corrigir, só que ele tá num ciclo de alta, você pode pegar entre uma expansão ou outra ali que a gente marcou, tá vendo? Lá no M15, ó. Entre uma expansão ou outra, a gente tá tendo linha adequador aqui, ó. Lá no seu 50%. Ele rompeu um pouquinho ali do equador, voltou e tá perambulando. Voltando para baixo da linha do equador de novo, por exemplo, eu teria ali um belo gatilho de venda, né? Uma continuação em uma venda que eu posso buscar uma região, buscar dois níveis, buscar, enfim, o take que você quiser, né? Posso buscar dois níveis de take, um nível, buscar um nível aqui de expansão, um suportezinho. Eu gosto muito desse tipo de operação. Mas ele tá numa região definida, tá vendo? Pernada de queda, ó. Pernadinha de queda, né? Voltou dois níveis pra cima. Eu teria ali, teoricamente, uma comprinha, né? Se ele voltando esses dois níveis pra cima também, buscando take de dois níveis, buscando take de um nível. Mas isso aqui é gráfico M15. O importante agora, né, no euro-dólar, isso aqui vai servir, é universal, vai servir pra vocês aí, pras próximas semanas e quem sabe pros próximos meses, né, uma dica, né, pra deixar registrada, que a gente tem que acompanhar aqui se esse padrão dos 8, 9 meses vai ser respeitado ou não. Se esse padrão for respeitado, a gente vai perceber que as velas não estão fechando, né, acima de um 0,5 e pouco. Ela chega por ali, retorna. Possivelmente você vai ver esse movimento aqui, ó, né? Dele chegar aqui no 0,5 e começar a querer retornar, né? Ele chegar aqui no 0,5 e começar a querer retornar. Lá no M15 vai fazer isso aqui, ó. Isso é um sinal e começar a pegar a tendência de queda. Isso é um sinal que o mercado vai se manter nesse novo ciclo aqui durante 8, 9 meses, por aí vai. Isso é um sinal que o mercado tende a ficar ali. Rompeu e começou a cair mesmo, né? Agora, quando você vê o mercado já forte, que é o que eu acredito que logo ali ele vai voltar para cima de novo, quando você vê o mercado começar a retornar mais forte, é sinal que esse ciclo não vai ser repetido, né? Que esse rompimento aqui aconteceu mesmo, só que o mercado vai retornar e ele vai voltar para o ciclo que ele sempre teve ali durante um tempo atrás. Então são dois padrões que eu tô de olho agora no eurodólar. Eu tô de olho nesse movimento, né? Cara... Se você for olhar o semanal, para quem acompanha meu trabalho na internet, no Family Club, em vários lugares, sabe que eu tô sempre com o padrão que é a bola da vez, né? Durante um tempo, meu padrão da bola da vez foi essa resistência aqui lá atrás. Quando eu comecei meu canal no YouTube, tem muito vídeo meu falando disso aqui, o mercado chegando, aí voltando aqui para baixo de novo, aí depois para cima, depois aqui foi padrão para mim. Teve um padrão que eu fiquei de olho aqui, a gente no Family Club pegou, tá vendo? Essa máxima aqui, ó, eu estiquei ela. Aí quando eu vi o mercado retornando aqui, ó, eu falei pra galera, porra, isso lá na M15 é uma cidade, hein? Vamos entrar nesse fundo aqui buscando um take aqui embaixo, por exemplo. E essa aqui foi uma operação que a gente fez no Family Club, por exemplo. Quando entrou aqui pra baixo, foi a bola da vez. O 50%, né? Eu falei muito sobre ele quando veio. Depois aqui pra baixo. E agora a bola da vez é esse movimento aqui. Então, o meu trabalho no YouTube, Family Club no geral, é sempre ficar antenando vocês da bola da vez, né? Do que tá acontecendo, do que tá rolando. E nesse momento, essa é a bola da vez que eu tô de olho no Shao USD. Beleza? Ficar de olho aí, vai ter bastante novidade, em breve bastante live aqui no YouTube também. Se você não é também de clube, vai pra lá, porque é lá que eu posto essa troca de ideia, tudo que tá rolando naquela semana, enfim, de forma bem atualizada. Beleza? Deixa seu like aqui no vídeo, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal e comenta aqui embaixo, comenta aqui o que você tá de olho pra gente, que eu vou dar uma olhada também. Quem sabe eu posso até fazer um videozinho naquilo que você tá de olho. Valeu? Vamos que vamos! Tchau!